Pessoal, vamos iniciar um vídeo novo aqui, ó. Tá vendo? Olha que baderna tá isso aqui. Tá vendo esse módulo aqui? Esse módulo foi eu que coloquei aqui. Fiz a instalação tudo certinho. Daí andou dando problema. O dono aqui levou em outro lugar, ó. Já deixaram o módulo pendurado assim na caixa. Não tá isso na caixa não, tava aqui enfiado aqui, ó. Feito aqui, ó. Olha só pra vocês verem. Isso aqui foi eu que fiz, ó. Isso aqui, ó, que vem até aqui, vem tendo módulo, ó, certinho. Eu vou estar arrumando aqui, ó. E esse módulo ele tá com um problema nesse botão aqui, ó. Você mexe nele, ele volta a funcionar. Tem hora que você mexe nele, ele para de funcionar. Então eu vou estar mostrando pra vocês. E outra, tá parecendo um avião também isso aqui. Ó, que você liga o carro, um barulheiro que... Eu vou estar ligando o carro, vou mostrar pra vocês. De antes de mais nada, pessoal, não esquece de deixar o joinha lá, se inscrever no canal para poder estar ajudando a gente, ó. Aciona o sininho de notificações, postando um vidinho já vai estar chegando para vocês. Então é isso aí, então, pessoal. Eu vou montar aqui, depois eu mostro para vocês a barulheira que tá fazendo isso aqui. Beleza? Pessoal, tá funcionando, ó, paradinho, filezinho. Depois eu tenho que colocar a caixa de corneta lá também, porque tem uns canal que não tá funcionando, eu vou mostrar para vocês. Então agora vamos fazer, eu vou da partida no carro para vocês verem o barulho que tá fazendo. Ó, pessoal, tá zerado o volume, ó. Ó o barulho. Vou mostrar lá na caixa para vocês verem. Está dando para vocês escutar aí. O motor tá ligado certinho, ó. Tá passando um barulho lascado aqui. Vamos ver o que dá pra gente fazer. Aí pra vocês verem, agora eu vou erguer um pouquinho, ó. Você abaixa no zero, olha que barulho. Saindo um barulho do motor do carro, tudo nas caixas. Vamos ver o que dá pra resolver. Geralmente eu vou ver se eu consigo aterrar a saída RCA pra ver se resolve o problema. Vamos trocar os cabos, vamos ver o que a gente consegue fazer. Geralmente a gente tem alguns modelos, marca de aparelho que a gente não consegue resolver o problema. Mas vamos ver o que a gente consegue fazer. Eu vou estar mostrando pra vocês, beleza? Vai servir como dica aí. O barulho tá tão alto, ó. Eu voltei a filmar aqui de novo. Eu vou desligar o aparelho. Desses é só o barulho do motor. Ó, agora é só o barulho do motor do carro. Tá forte mesmo. Beleza, vamos ver o que a gente consegue fazer aí. Já tirei o aparelho, ó. Tá sem a frente. Tá vendo aqui, ó, os RCA? Eu vou fazer aqui o atarramento, vou mostrar pra vocês. Com um pedaço de fio de cobre mesmo, vou descascar o fio, tirar só o cobre e passar aqui, ó. A gente vai conectar nessa ponta aqui do conector do rádio que encaixa pra não ficar mexendo. E vamos ver se resolve o problema. Deu o segundo caso, a gente vai trocar o RCA lá também, beleza? Pessoal, já fiz, ó. Estanhei ele, ó. Se tá dando pra vocês verem. Agora eu vou cortar essa beiradinha aqui, ó, e vou colocar ali pra vocês verem. Aí pra vocês verem, ó, já coloquei. Agora eu vou colocar no carro lá, a gente vai testar pra ver se deu uma amenizada aí no ruído. Vamos pôr ela. Pessoal, vamos continuar aqui agora. Tá vendo aqui? Já arranquei o aparelho ali como tinha mostrado pra vocês. E já fiz também, ó, com um fio de cobre. Você descasca ele, aquele eu andei soldando, ó. Ficou filezinho. Agora eu vou colocar aqui pra gente tá testando, beleza? Já mostro pra vocês. Aí, pessoal, eu zerei ele aqui, ó. Ó, zerei. Cadê o barulho? Já era. Vou mostrar lá na caixa pra vocês verem. Aí pra vocês verem, ó, cadê o barulho? Tá zerado, ó. O aparelho tá ligado lá. O módulo também, ó. Agora a gente vai vou tá conectando os cabos das cornetas e Twitter aqui, ó, que está ligado os dois da forma de 12. Tá vendo aí, pessoal? Lembra que eu desligava? Ó, vamos ver aqui. Deixa eu mudar aqui a pasta. Aí, pessoal, tá funcionando, ó. Tocando um Hungria aí, ó. Cadê o barulho? Vamos zerar de novo. Zerou. Então, pessoal, quer dizer que o reparo que eu fiz ali, ó, eu aterrei
a saída do RCA ali. Eu vou mostrar, vou arrancar, vou mostrar de novo pra vocês aí. Eu vou desligar ele, ó. Só o barulho mesmo do motor. Vou desligar o carro agora. Agora eu vou tirar ele aqui e vou mostrar pra vocês de novo. Tá vendo ali, pessoal, ó, onde eu aterrei ele, ó. Então vai a dica aí, ó. Se você tiver com barulho, ele passando o barulho do motor pro seu som, tá ali, ó. Aterra ele, talvez resolva o seu problema aí. Não é todos os rádios que aceitam esse aterramento aqui. Tem alguns que continuam a mesma coisa. Os Pioneer aceitam bem. Esse aqui aceitou, é um Lennox. O RCAzinho. Eu ia trocar os RCA aí, ia ficar mais caro pro cliente, ó. Não precisou, só aterrei, tirei o aparelho. Vai ficar mais barato pro cliente. Beleza, pessoal? Vai a dica aí, ó. Tá com barulho aí no motor, no som? Aterra ele. Talvez resolva o seu problema aí. Beleza? Deixa eu pôr ele aqui. Agora a gente vai montar ele aqui e vamos ver as cornetas que tá com os canal parados lá. O modo tá com os canal parados. E o outro instalador aí. Não sei quem foi. Também não interessa saber quem que é. Tá vendo? Tipo, a primeira vez que fez a instalação aqui foi eu. O cara já levou em outro lugar. Olha só pra você ver. O cara colocou essa Booster 1600 aqui, ó. Mas isso aqui muito fraquinho. Bem fraquinha mesmo. Olha só pra você ver a especificação dela. Pai, e é fio ainda. Então só vai ocupar o espaço ali, não vai virar nada. Olha aqui pra vocês verem que tá isso aqui. Beleza? Então eu já arranquei ela ali, ó. Vou ligar tudo isso aqui, ó. Nessa booster aqui, ó. 2.600 watts aí, mas só que também é bem fraquinha. Talvez vocês estão pensando aí. Nossa, Marcelo, vai ligar tudo isso aí, mas essa moda é fraquinha. É fraquinha, mas é o que o cliente tem. Eu vou estar ligando pra ele. Eu vou estar ligando certinho de novo aqui. Igual da primeira vez que eu liguei pra ele, ó. Eu vou ter que acertar esses cabos aqui ainda. Porque depois que o cara mexeu aqui virou uma bagunça. E esse modo tá com defeito na chavinha aqui, ó. Na chavinha da regulagem. Tá com defeito. E tem uns canal parados. Então a gente vai ver o que dá pra resolver aí. Beleza? Melhor, pessoal, dá pra vocês verem a chavinha. Tá vendo essa chavinha aqui, ó? Ela tá com um problema. Você empurra ela pra frente, ela já pode funcionar os outros canal. E tem um canal que tá parado. Esse canal aqui, ó. O primeiro, o segundo aqui tá parado. Eu liguei tudo aqui, ó, em bridge. Tá certo? Não, tá errado. Mas é o que o cliente tem, não tem como. Só se falar pra ele põe outro módulo aqui, porque os ordens falando não tá correspondendo, os homens não tá correspondendo nada. Então é o que o cliente tem. Eu vou ligar pra ele aqui, vai tocar. E eu vou passar pra ele como ele pode estar usando. Beleza, pessoal? Vamos continuar aí. Pessoal, aqui, ó, eu tinha falado pra vocês que tinha. Eu fiz o aterramento aqui. Então esse cabo aqui tá com problema também. Vocês veem que eu já coloquei outro aqui, ó, por fora. Tá indo lá. Eu vou tirar aquele cabo ali, ó. E que eu vou pôr pra vocês e mostrar o barulho que tá fazendo. Escuta aí, pessoal, tá parecendo um avião, ó. Eu vou estar trocando aquele cabo ali, ó. Esse cabo que vem aqui. Vou colocar um dataramps novo ali. É só pra vocês verem. Ó, o rato tá ligado. Acelera, aumenta o barulho. Ó, tá zerado, ó. Então quer dizer... Vou desligar aqui, pessoal, pera aí. Então quer dizer que o aterramento que eu fiz aqui, ó, resolveu muita coisa. Eu vou deixar o aterramento ali junto e vou trocar o cabo também. O cabo da tarampa já tá aqui, ó. Vamos colocar tudo novo e vamos ver se resolve o problema aí. Beleza, pessoal? Geralmente esse aterramento que eu fiz aqui, ó, resolve o problema e não precisa estar trocando o cabo. Eu falei pra vocês que o cliente ia economizar não trocando os cabos, mas a gente vai ter que trocar, beleza? Vou trocar aí para mostrar pra vocês funcionando. O pessoal tá tocando, ó. Troquei o RCA que eu não falei pra vocês, ó. Tá até pendurado ainda ali, ó. Tá fazendo acabamento lá ainda. Mas tá tocando, ó. O motor do carro tá ligado. Vamos abaixar no último. Ó, zerei. Acelerei o carro, vou mostrar lá na caixa pra vocês. Aí, ó. Diferença, né? Põe tudo no zero, ó. Tudo tarampo, tudo novinho. Tem que fazer o acabamento ainda aí. Então vamos continuar aí, pessoal. Depois eu mostro tudo funcionando normal pra vocês. A parte de trás aqui já tá tudo certinho, ó. Já troquei todos os cabos. Amarrei aqui pra não ficar forçando aqui. Troquei, coloquei tudo tarampo. Tudo o cabo da tarampa aí, ó.
bem melhor do que ele que tava. Ó, tudo certinho, eu refiz a instalação ali, tirei tudo aquela fiação que tá sobrando aqui, ó. Ó os cabos aí. Tá vendo esses cabos aqui, ó? São Y e RCA velho, ó. Vai tudo pro lixo. Tá aí, pessoal, tá funcionando, ó. Agora eu vou fazer uma pequena regulagem aqui, ó. Um pouco mais de voz lá atrás. Então isso daí, pessoal, tá pronto, ó. Agora eu vou funcionar, eu vou mostrar ele funcionando pra vocês, pra ver se eliminou o ruído mesmo. Então, pessoal, vá uma dica aí, ó. Sempre que vocês for dar partida no carro, desliga o aparelho primeiro. Porque se ele tiver tudo, se não tiver um sistema de bateria auxiliar que esteja ligado direto na bateria, ao que você dá partida, tem alguns carros que chega a murchar o rádio aqui na frente. Então vá a dica aí, ó. Desliga o aparelho primeiro. Beleza? Vou dar partida no carro. Tá desengatado. Funcionou. Então vamos ligar o aparelho. Ele já tá rodando, ó. Vamos zerar ele. Eliminou o ruído, ó. Zerei ele, vou olhar na caixa lá atrás pra mostrar pra vocês. Então tá aí, pessoal, ó. Zerou. O barulhão que tava fazendo certinho, ó. Graças a Deus, tudo certo. Então tá aí, só vai entregar pro cliente. Então tá aí, ó. Tá funcionando o golzinho. O que foi resolvido lá? Eu troquei os RCA. Fiz um aterramento lá no RCA do rádio, na saída. Troquei os dois Y. O módulo tá com a chavinha onde faz os regulagens, tá tudo ruim. O fio que eu pude lá para ficar funcionando pro cliente aí. Vai ter que mandar arrumar ou trocar o módulo, se quiser uma coisa melhor. Deixa eu baixar um pouco a minha coluna aqui, ó. Vou mostrar para vocês que tá funcionando certinho, ó. Casa bagunçada, tudo ok certinho, como eu falei. nem me lembro o que aconteceu. O módulo vai ter que fazer, Roupas na escada. vai ter que estar fazendo alguns reparos ali, porque tá bem ruimzinho. Mas tá ali, tá funcionando. Consegui resolver o barulho do motor que tava passando na caixa, estava exagerado, estava muito ruim. Tem alguns aterramentos em alguns rádios que a gente faz aqui ali, ó. Resolve na hora, por causa de ser um rádio Pioneer, geralmente dá certo esse aterramento que a gente faz. Então eu fiz o aterramento ali, troquei os cabos, resolveu o problema. Se eu tirar o aterramento fica um pouquinho de barulho aí, mas então eu já deixei o aterramento lá. Ficou show de bola. Beleza, pessoal? Então encerrando aqui. Gostou? Não esquece do joinha, se inscrever no canal, compartilhar os vídeos nas redes sociais para estar ajudando a gente, ó. Acione o sininho de notificações para o seu vídeo estar chegando para vocês. Beleza? Valeu, pessoal. Com Deus.